Bem-vindos, irmãos, a mais um programa Passo a Passo com Jesus. Hoje, aqui da Terra Santa, da Terra da Promessa, da Terra amada por Deus, nós queremos saudar todos aqueles que no Brasil e em Portugal nos acompanham através do sistema Canção Nova. Para si, em especial, nós estamos aqui a fazer esta caminhada que queremos que seja também intensa para si. A Igreja hoje proporciona-nos viver o primeiro domingo da Quaresma. Esta caminhada de 5 semanas que nós iremos ter até chegar à Páscoa de Jesus, em que Ele, de uma forma intensiva, se dá por amor a cada um de nós, para a nossa redenção. Hoje, a Igreja está aqui, juntamente com cada um de vós, neste deserto da Judeia. Vivemos esta mesma experiência que Jesus viveu depois de ter sido, quase que diria, empurrado do Rio Jordão, do seu momento de batismo, para ter este momento de prova, este momento de encontro consigo mesmo. É momento para nós nos podermos perguntar o que é que o deserto significa na Sagrada Escritura, mas hoje significa para cada um de nós. Porque o deserto é carregado de intensidade. É uma intensidade que nos impele também a cada um de nós, que nos empurra a cada um de nós a entrarmos dentro desta mesma caminhada de Jesus. O deserto, podemos ter esta consciência de que não é uma morada permanente. Onde está essa morada permanente? Diz-nos São Paulo que a nossa pátria está nos céus. É para lá que nós nos devemos encaminhar. Mas esse caminho faz-se, tal como o povo de Israel, através do deserto. Esse caminho faz-se, tal como Elias, através de um momento também de interioridade. Para escutar o quê? Diz-nos a Sagrada Escritura. O silêncio da voz de Deus. É verdade. Deus fala-nos no silêncio. E é aqui, neste deserto, que nós vimos encontrar esse silêncio, um silêncio que deve ser interior e que nos deve convidar a nós entrarmos numa interioridade forte para fazermos esta caminhada. Mas o deserto é também sinal de uma certa privação, de nós percebermos que se não encontrarmos verdadeiro um caminho, nós nunca conseguiremos chegar até à verdadeira Páscoa, até à verdadeira libertação. Por isso, no deserto, nós precisamos de um guia, de um mestre, de alguém que nos possa conduzir. Hoje, neste primeiro domingo da Quaresma, o Senhor quer ser para nós esse guia, esse mestre. Ele que nos quer conduzir através do deserto da nossa vida até à verdadeira pátria, que é a sua ressurreição e que é o seu amor por cada um de nós. Peço-vos agora, irmãos, que no passo a passo com Jesus e vamos ao encontro dessa mesma realização da nossa vida, da realização da nossa fé, e encontremos em Jesus Cristo o verdadeiro guia que nos conduz. Acompanhai-me neste caminho. Temperaturas extremas, solo rochoso, clima extremamente seco. São estas algumas características de um ecossistema muito peculiar. O deserto. Poucas plantas e animais puderam se adaptar a essas condições. De fato, este ambiente está entre os mais adversos para se viver. Em Israel, se encontra 2 desertos, o de Negev e o de Judá. Juntos, eles ocupam uma área de 13.000 quilômetros, cerca de 55% do território, e se estende do centro até o sul do país. Chove muito pouco, entre 10 e 40 dias de chuva no ano, e a precipitação média depende da região, varia entre 20 e 300 milímetros anuais. O solo e o relevo podem variar muito. Encontra-se planaltos, colinas, montanhas, cânions e depressões, áreas rochosas, outras arenosas e algumas outras férteis exploradas para a agricultura. A combinação desses elementos naturais cria cenário de beleza particular e misteriosa. Não obstante todos os desafios, sabe-se que populações nômades já habitaram nessas regiões há mais de 4.000 anos. Vários episódios narrados na Bíblia aconteceram nesses desertos. A travessia do povo de Israel quando fugiu do Egito, o rei Davi quando escapou da perseguição do rei Saul, até as tentações sofridas por Jesus. Atualmente vivem nessas regiões cerca de 650 mil habitantes de Israel, menos de 10% da população. Destes, cerca de 80% são judeus, enquanto 20 são árabes beduínos. No século IV, durante o Império Bizantino, mais de 70 mosteiros abrigaram milhares de monges que se instalaram nesses desertos para buscar o silêncio e a união com Deus. A herança histórica e as particularidades naturais do deserto o tornaram símbolo e uma fonte espiritual para povos de diferentes culturas. Em seguida, o Espírito impeliu para o deserto e ficou no deserto 40 dias. Era tentado por Satanás. Estava entre as feras e os anjos serviam-no. Esta é a primeira parte do nosso Evangelho de hoje. É interessante nós vermos que o texto começa a dizer em seguida. Mas em seguida de quê? Nós vemos que aquele que impele, aquele que empurra Jesus para o deserto é o Espírito Santo. Imediatamente antes nós tivemos este encontro de Jesus com o Pai e com o Espírito Santo no Rio Jordão. Lá, Jesus é proclamado como o Filho de Deus. E é este batismo que empurra Jesus para ter esta experiência de deserto. É curioso, estando aqui na Terra Santa, que os próprios franciscanos, no dia em que se celebra o batismo, imediatamente que saem do batismo, dirigem-se para o Monte das Tentações. E ali no Monte das Tentações, onde Jesus começa a ter esta experiência. Aqui neste mesmo lugar, como já tivemos a oportunidade de vos mostrar, é aqui que Jesus faz esta caminhada de deserto. Já tivemos a oportunidade para pensar um pouquinho do que é que significa o deserto na nossa vida. O deserto tem esta carga teológica, não tanto como um lugar geográfico, que é verdade, tem as suas privações, tem a aridez, tem esta experiência de alguém que passa por o não ter nada à sua volta para se encontrar com o essencial. É aqui então no deserto que Jesus também vem fazer esta mesma experiência. Se nós escutarmos bem o texto, Marcos não se prende com aqueles aspectos com que Lucas e com que Mateus se prendem, em dizer quais foram as tentações de Jesus. Marcos tem um outro sentido. Marcos quer apresentar Jesus como vivendo em constante tentação durante estes 40 dias. É verdade. 40 dias que são imagens de 40 anos que o povo passou no deserto. 40 dias que são imagens daqueles 40 dias que Moisés passou no Monte Sinai. 40 dias que são imagens daqueles 40 dias que Elias teve no Monte Sinai também, em que encontrou este silêncio e esta voz de Deus. Então podemos dizer que estes 40 dias no deserto são toda uma vida, são toda uma geração. É toda a vida de Jesus que vive em constante tentação e é também a minha vida e a tua vida, que vive numa tentação constante e que nós temos de encontrar verdadeiramente um ponto para nos encontrarmos com este Senhor no caminho certo. Jesus é o guia que nos conduz. E conduz-nos precisamente para que nós não nos deixemos ir naquilo que são as areias movediças de um deserto, em que nós não nos deixemos afundar, em que nós não vivamos uma vida sem sentido, em que nós não consigamos encontrar felicidade em nada daquilo que nos acontece na nossa vida. Porque no deserto da vida nós encontramos tantos momentos de desespero, tantos momentos em que nós precisamos de ser, quase que diria, recriados. E é verdade também que Marcos nos dá essa mesma ideia quando apresenta Jesus que era tentado durante 40 dias no deserto e vive no meio das feras, e os anjos o serviam. Se nós recordamos esta imagem das feras que vivem lado a lado com o homem, onde é que nós as encontramos? No momento da criação. No momento em que Adão e Eva, quando ainda não estavam no meio do pecado, viviam mergulhados no meio de toda uma imensidão de vivências com as feras e sentiam-se perfeitamente em segurança. Era precisamente a paz e a harmonia inicial da criação. Então estas tentações do Senhor Jesus, aqui descritas no Evangelho de Marcos, ao nos apresentarem estas feras a viverem ao lado de Jesus e Jesus a ser alimentado pelos anjos, querem nos levar precisamente até este momento de uma harmonia que nós tínhamos ou que nós podemos conseguir ainda quando nos encontramos guiados pelo Senhor. Que nós nos conseguimos encontrar quando nós nos deixamos abandonar sem pretensões nenhumas nas mãos de Deus. Simplesmente quando Adão e Eva se deixaram envolver por aquela serpente que trazia consigo o pecado, é que eles perderam essa capacidade de viver em harmonia com toda a criação e com todos os homens. Então, neste primeiro domingo da Quaresma, o Senhor convida-nos a fazer esta caminhada, de deixarmos para trás tudo aquilo que sejam as nossas pretensões de sermos maiores do que aquilo que nós devemos ser. Todas aquelas pretensões de sermos os deuses de nós próprios, para irmos ao encontro da nossa paz interior, da nossa harmonia com a criação e do nosso encontro pessoal com Deus. O texto continua dizendo: depois de João ter sido preso, Jesus foi para a Galileia e proclamava o Evangelho de Deus, dizendo: completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. É precisamente depois deste deserto que Jesus é envolvido no momento da sua vida pública. É aqui que ele então se dirige para a Galileia e começa a anunciar aquele que é o reino de Deus. Há 3 domingos atrás escutámos precisamente este mesmo texto, mas é importante nós, neste contexto de Quaresma, voltarmos a refletir sobre aquilo que este texto nos pode dizer. Antes de mais nada, diz que Jesus vai para a Galileia depois de João ter sido preso. Isto recorda-nos precisamente que Jesus, daqui a algumas semanas, quando chegarmos à Páscoa, também ele vai ser preso. Também ele vai ter esta mesma experiência de ser rejeitado e ser entregue para depois ser morto. E Jesus faz quase que este antecipar da sua própria vida. Apresenta João como aquele que é preso. E depois o que é que faz? Começa a anunciar. Eu dizia-vos há algumas semanas atrás e hoje volto a dizer que Jesus anuncia qualquer coisa que já terás feito. Não qualquer coisa que ele inventa. Não se anuncia a si mesmo, mas anuncia aquilo que traz de Deus sem o reformular. E o que é? O reino de Deus. Depois, sim, é que ele apresenta quase que 2 condições para encontrar ou para acolher esse reino de Deus. Quais são essas condições? Convertei-vos e acreditai. Eu dizia-vos algumas semanas atrás que este convertei-vos não é tanto um voltar a algumas práticas religiosas que nós temos porventura na nossa consciência, mas é acima de tudo uma metanoia. Quer dizer, uma mudança daquilo que nós pensamos, uma mudança na nossa forma de ser, uma mudança na nossa forma de pensar. Então, irmãos, ao fazermos este percurso de Quaresma, nós possamos também, depois de fazer da nossa vida um regressar até esta harmonia primordial que Jesus nos mostra através das suas tentações, encontrar também o caminho de acolher o reino de Deus. Como? Convertendo-nos e acreditando. Então, para vós, irmãos, hoje deixamos esta reflexão aqui do deserto da Judeia, envolvido no deserto da nossa vida, e que o Senhor nos possa acolher ao longo deste tempo da Quaresma, como nós queremos acolher a sua palavra. Para vós, deixo a bênção do Senhor Jesus. Que a Santa Quaresma que estamos a iniciar seja um tempo de verdadeira conversão e de adesão a Jesus Cristo. Para todos vós, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Christian Media Center tem a missão de levar ao mundo a mensagem da Terra Santa, a terra do 5º Evangelho. Transmissões, reportagens, notícias, documentários, atualidade da Igreja e da vida cotidiana dos cristãos da Terra Santa. Você pode nos ajudar nesta missão, fazer conhecer e difundir a mensagem da Terra Santa. Ajude-nos, visite o nosso site